O convidado dessa sexta-feira atende pelo nome de Sérgio e pelo sobrenome de Santana, mas pode ser chamado de Sérgio Deguste, porque o pessoal de casa, principalmente quem já teve o prazer de participar de algum evento que contou com o seu buffet, já associa o nome da empresa ao nome da pessoa por trás da empresa. Sérgio Santana, muito obrigado por atender ao nosso convite, participar do Histórias Inspiradoras. Prazer tê-lo aqui. Eu que já tive a oportunidade de ir em um evento que contou com o buffet que foi feito por você. E eu acho muito importante contar um pouco da sua história. E eu quero começar exatamente falando quem é Sérgio Santana e como surge a Deguste. Seja bem-vindo, bom dia. Bom dia. É engraçado, né? Eu entrei no ramo de buffets, eu caí de paraquedas. Na verdade, eu gosto do que eu faço, só que nunca busquei fazer isso. Trabalhar com buffet para eventos. Eu sempre atuei na área de gestão financeira, administração e, paralelamente ali, acabei fazendo alguns tipos de eventos para as pessoas desde os meus 9 anos de idade. Eu sempre convivi no ambiente de igreja, onde, na verdade, no ambiente de igreja, de cozinha de igreja, né? Uhum. Então, a gente sempre tive em ambientes que, quando a gente cozinhava, né? A gente cozinhava para 1.000, para 500, 600, 700 pessoas. A minha formação em si, para você, cozinhar para essa quantidade de pessoas, vem desse início. E daí, nesse ramo, a gente vai ajudando. E chegou um certo ponto que as pessoas começaram a me chamar para fazer as festas de casamentos, as festas de debutante, as festas particulares. Daí eu já não inseria mais nas festas de igreja. E chegou um ponto que começou a eclodir muita festa. Então, o que aconteceu? Eu saí, né, desse ramo, falei, vou parar um pouquinho e vou comprar as minhas coisas para poder servir. Antigamente, o pessoal, eles acreditavam na gente, né? E acabavam comprando material, acabavam locando material e eu ia só como cozinheiro da festa. Então, chegou um certo ponto que eu parei e falei assim, não, eu trabalhava na Sadia na época, né? Uhum. E acabei sendo mandado embora de lá. Daí, quando fui mandado embora de lá, eu falei, agora ou nunca, né? Eu ganhei uma indenização por ter saído de lá, né? O meu acerto, né? E eu peguei todo esse dinheiro, investi em todo equipamento e material e fui, comecei. E o primeiro cliente meu, incrível que pareça, foi a própria BRF, própria Sadia. Que interessante. E é bacana porque você, num momento de dificuldade, transformou o rumo da sua vida. Sim. Você tinha acabado de sair do emprego, utilizou esse acerto para investir na área, em buffet, e você acabou tendo muito sucesso. Não à toa, hoje requisitado para casamentos, festas de 15 anos, para eventos corporativos. Você acredita que o foco naquele momento foi tão grande que, com muita dedicação, não daria errado? Então, a gente sempre tem um pezinho atrás. Eu sempre aprendi assim que o melhor seria trabalhar empregado numa empresa, nunca ser um empreendedor, né? Uhum. E as coisas começaram a acontecer naturalmente. Eu acho que o empenho e o amor que você coloca nas coisas fazem com que as coisas aconteçam, né? É engraçado que as pessoas às vezes perguntam, Sérgio, você cozinha para quem está te contratando ou para quem, ou seria para a festa toda, né? Geralmente, sempre, né? O meu pensamento é esse. Eu não estou, tipo, cozinhando ou fazendo o teu evento. Estou fazendo evento das pessoas que estarão nesse evento. Uhum. Então, um evento gera cada vez mais clientes, né? Eu cozinho hoje para você, eu faço a sua festa, mas tem 300 pessoas. Nesse público de 300 pessoas, vai acabar surgindo outros eventos. Então, você tendo esse cuidado, né, com as pessoas, não só comente com o contratante, mas também com todos os convidados da festa, assim, né? Então, isso faz com que gere uma cadeia, né? E você sempre está no mercado. Em que ano foi que você começou a empresa? A empresa faz, acho que uns 10 anos atrás. A empresa, o nome Deguste. Uhum. Eu atuo na área quase 20 anos já, fazendo eventos, né? E Sérgio, 20 anos fazendo eventos, 10 anos com a empresa Deguste, e talvez o maior desafio nesse período tenha sido passar pela pandemia. Sim. Né, da Covid-19, que aqui no Brasil começou ali em março de 2020 e ainda estamos oficialmente em pandemia, mas restrições mais severas até mais ou menos outubro, setembro do ano passado. Como é que foi passar por essa situação? De repente, lockdown, tudo fechado, você trabalhando com eventos sem ter como trabalhar,
Como é que foi viver esse momento e as dificuldades de passar pela pandemia? Eu lembro do primeiro dia da pandemia. Eu tinha dois casamentos na semana e a prefeitura decretou que na quarta-feira ninguém mais poderia fazer evento. Eu estava com tudo comprado, né? E mais uma vez, né, com toda essa mercadoria, eu falei, nossa, o que eu vou fazer com toda essa mercadoria? O cliente não tinha culpa disso também, né? E então eu fiquei com uma quantidade enorme de material em casa e tudo perecível. Daí já deu a ideia de a gente começar a fazer o delivery em casa. Nunca trabalhei com delivery, né? E daí acabou isso me salvando durante a pandemia. Eu vendia, acho que, porções de macarrão com peixe e risotos. Uhum. E a gente lançou no Instagram e foi um sucesso também, né? E aí o pessoal já conhecia a gente na parte do buffet e isso me manteve. Tipo assim, não deu para a gente fazer algo a mais, mas eu consegui me manter para estar até hoje no mercado daí, né? E o pós-pandemia, como tem sido? Pós-pandemia no sentido de liberação de eventos. A pós-pandemia foi como uma represa. Tipo, todo mundo que não fez eventos nesse período de 2019, 2020, 2021, o pessoal segurou, reteve, né? Uhum. E veio como uma avalanche mesmo. Tipo, represou e o pessoal procurou. Todo mundo que não fez evento começou a procurar a gente agora em 2021. É claro que já tinha o pessoal que tinha remarcado e tinha fé de que o evento voltasse em 2021, em 2022. Acabou voltando, acho que em outubro, igual você falou, né? Outubro, mais ou menos, 2021, abriu com restrição. Daí abria e fechava de novo, uhum. Abria e fechava de novo. Em 2022 começou com tudo e a gente... Eu estou fazendo uma média, eu fazia uma média de 90 casamentos por ano. Em 2022, eu já fiz 98 eventos agora em 2023, 98 eventos, mais ou menos. E em 2022, nós chegamos a fazer, acho que 120 eventos. Caramba, entre muito, debutantes, né? Casamentos, atendendo empresa e confraternizações, né? Sérgio, a gente está vendo algumas fotos de pratos que vocês preparam. Passou também foto de você recebendo, você e sua esposa recebendo premiação. Tivemos várias fotos aqui. E eu queria falar um pouco sobre família. Qual a importância do apoio da família? Qual a importância desse suporte? Qual a importância de trabalhar e atuar também em família para o sucesso da empresa, para o seu sucesso profissional? Você acredita que é fundamental ter esse apoio da família? Com certeza. Eu falo assim, hoje tem eu, a Ju e a Larissa, né? Que é a minha filha. Eu tenho meu pai e minha mãe que são vivos ainda, né? E acho que eles foram o meu maior incentivador. Até na pandemia, quando todo mundo parou de trabalhar, né? Ele falou, não, continua, né? Vai fazendo o que você sabe fazer e tudo isso vai passar. E realmente passou, né? E foi um sucesso depois disso, né? Mas é muito essencial que a família esteja com você. Eu falo que hoje a minha filha, ela está com 19 anos, ela já está inserindo no mercado. A gente atende dois bufês por evento. Aconteceu de surgir um terceiro evento, uhum. Né? Eu treinei ela e ela já está comandando agora um terceiro evento. Mas eu preciso muito, assim, e não somente da família. Eu falo que a equipe que eu tenho em volta de mim, que são acho que em média 45 pessoas, essas pessoas, assim, elas são totalmente essenciais. Eu, Juliana e Larissa, nós não seríamos capazes de fazer 10% do que a gente entrega aqui no litoral se não fosse essa equipe que está ao nosso lado ali, né? Não é porque você está aqui que eu vou falar o que eu vou dizer agora, mas eu já tive num evento que contou com o seu buffet, vi não só a sua dedicação, como a dedicação da sua família, a dedicação das pessoas que trabalham com você ali no evento. E, de fato, é possível comprovar. O pessoal se dedica muito mesmo e não à toa. O buffet faz tanto sucesso, porque com tanta dedicação e com tanto amor não poderia ser diferente. A gente está vendo aqui mais algumas fotos, mais algumas imagens do buffet, né? E aí, Sérgio, só para finalizar, eu quero agora que você mande um recado para quem está em casa. Sim. A pessoa que, nesse momento, talvez queira fazer que nem você. Passou por um momento de dificuldade, quer empreender, quer, quem sabe, lançar um buffet também, quer, quem sabe, participar de eventos aqui no litoral do estado, em outros locais, porque transmitimos também para Curitiba e região metropolitana. Então, olhando para aquela câmera que está focada em você, eu quero que você mande uma mensagem para quem está em casa nesse momento, para quem tem, talvez, temor, medo, receio, mas sonha em empreender, nem que seja em outro ramo. Uma mensagem inspiradora para o pessoal de casa. Ok. Eu sempre falo assim, primeiro focar, né, no que você gosta de fazer.
Por que que você quer empreender? Acho que no Senac, acho que existe uma estatística que 50% do que você quer empreender, se você gosta do que você faz, é 50% de que esse negócio dê certo. Se você não gosta do que você faz, você está entrando nisso só para ganhar dinheiro, você vai ter que correr atrás dos 100%. Então é muito importante que o que você escolha para empreender, você goste do que você faça. Né? Eu amo o que eu faço, então para mim foi fácil, porque os 50% eu já tinha. Então é bom você atentar a isso. Né? Quando você for empreender, empreender e entrar em algo que você goste. Né? Fora isso, se você entrar por causa do dinheiro, acho que a caminhada vai ser bem mais longa. Eu falo assim porque, mesmo gostando do que eu faço, que é cozinhar, é uma das coisas que eu menos faço, é cozinhar. Eu mais faço a parte de logística, treinamento de pessoal e a parte de gestão financeira. Então, acho que eu trabalho mais nisso do que no que eu gosto de fazer. Então, a gente tem que tomar esse cuidado também, né? Sérgio, foi um prazer tê-lo aqui. Sérgio Santana, eu conversei com o Sérgio, que também é conhecido como Sérgio Deguste. Perdi meu nome? Perdeu o nome? Perdi o nome. É bem isso, mas é por uma causa nobre. Eu acho que o pessoal nem chama de Sérgio Deguste, o pessoal diz, ah, daí Deguste. Já chama de Deguste, né? Deguste, tudo bem? Inclusive, o pessoal de casa aqui nesse momento, vendo essas imagens, sabendo um pouquinho da sua história, quiser contratar o seu serviço, como é que faz? Vocês podem nos chamar através do WhatsApp, né? Que é o 984-12-6244. E nos conhecer um pouquinho mais nas redes sociais, no Facebook e no Instagram, como Degustes Buffet. Bacana. Muito obrigado pela participação, Sérgio. Obrigado. Foi um prazer tê-lo aqui. Até uma próxima oportunidade. Ou aqui no Bom Dia Litoral, que vai acontecer. Ou então, eu degustando buffet que você ajuda a organizar e a cozinhar aqui no Litoral do Estado, em eventos aqui no Litoral Paranaense. Muito obrigado. Um abraço. Obrigado. Até mais, pessoal.